Olá, meus queridos alunos virtuais, tudo bem com vocês, gente? Perdoem aí a qualidade do áudio, tá? Mas eu vim trazer para vocês uma análise da obra A Escrava, de Maria Firmina dos Reis, que foi pedida pelo PAS para o segundo semestre de 2022. Para apresentar a obra para vocês, eu trouxe algumas informações extraídas de uma reportagem que foi feita por uma ex-aluna minha do IFMA de São João dos Patos, a Adélia Fernanda Lima Sá Machado. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo, tá? Em que ela diz: "É horrível lembrar que as criaturas humanas tratam seus semelhantes assim." Essa frase faz parte de um livro que tem como sua temática principal as questões abolicionistas e foi escrito por Maria Firmina dos Reis, mulher negra e maranhense. Aqui ela se refere ao romance Úrsula, né, que não é nosso objeto hoje, mas é a principal obra de Maria Firmina dos Reis. Mas quem seria essa autora, né? Qual é a sua trajetória? Quais foram seus passos e seu lugar na literatura maranhense? Vamos conhecer mais sobre essa grandiosa mulher e escritora que marcou a história do Maranhão e é reconhecida por todo o Brasil. Ela nasceu na capital do estado, São Luís, pouco depois de o Brasil ter declarado independência de Portugal em 1822. Na sua certidão consta apenas o nome da sua mãe, Leonor Felipa, e cujos dados biográficos presentes em pesquisas, né, são de que ela era mulata forra e que havia sido escrava do comendador Caetano José Teixeira, comerciante e proprietário de terras da região. Então, ela é filha de uma escrava forra, né, uma escrava liberta. Aos 5 anos de idade, ela ficou órfã. Com isso, foi criada por uma tia materna na vila de São José de Guimarães, onde teve seus primeiros contatos com a literatura. Em 1847, ela concorreu a uma vaga de instrução primária, onde foi aprovada e exerceu a sua profissão como professora de letras. Mais tarde, ela criaria uma escola mista, né, a primeira escola mista do Maranhão. E assim, em 1859, ela publica Úrsula, contextualizando em 69 a publicação de Navio Negreiro de Castro Alves. A Escrava Isaura, de Bernardo Guimarães, é de 1875, e o conto em análise, né, é de 87, um ano antes da abolição da escravatura. Então, o assunto estava mais do que em pauta, né, em toda discussão, a abolição da escravatura. O conto se inicia, portanto, da seguinte forma: em um salão onde se achavam reunidas muitas pessoas distintas e bem colocadas na sociedade, e depois de versar a conversação sobre diversos assuntos mais ou menos interessantes, recaiu sobre o elemento servil, ou seja, sobre a escravidão. O assunto era, por sem dúvida, de alta importância. A conversação era geral. As opiniões, porém, divergiam. Começou a discussão. "Admira-me", disse uma senhora de sentimentos sinceramente abolicionistas. "Faz-me até pasmar como se possa sentir e expressar sentimentos escravocratas no presente século, no século XIX. A moral religiosa e a moral cívica aí se erguem e falam bem alto, esmagando a hidra que envenena a família no mais sagrado santuário seu, e desmoraliza e avilta a nação inteira." Então, nós já somos apresentados a essa personagem, que não será nomeada ao longo do conto, ela continua sempre como uma senhora, apenas nós podemos identificar que é uma senhora branca e que pertence à alta sociedade, né? Está nesse círculo de discussão. E é essa senhora que será a narradora personagem desse conto, tá, gente? Então, nós vamos acompanhar toda a história pelo ponto de vista dela e, em certa parte, pelo ponto de vista de uma escrava, como nós vamos ver. Veja que aqui nós podemos identificar os ideais já do século XIX que estavam chegando no Maranhão, né? Os ideais iluministas, ideais religiosos cristãos também, que ela vai deixar mais explícito no texto completo. Vocês podem conferir na descrição do vídeo. Eu vou narrar-vos, se me quiserdes prestar atenção, um fato que ultimamente se deu.
Poderia citar-vos uma infinidade deles, mas este basta para provar o que acabo de dizer sobre o algoz e a vítima. E ela começou. Era uma tarde de agosto, bela como um ideal de mulher, poética como um suspiro de virgem, melancólica e suave como sons longínquos de um alaúde misterioso. Veja aqui a mescla de estética romântica e simbolista, né? Bem própria do final do século XIX aqui no Maranhão e no Brasil, mas no Maranhão com mais força, né? Essa imagem dela como ideal de mulher, poética como suspiro de virgem, bastante romântica, e a utilização do instrumento musical, dos adjetivos misterioso, longínquo, suave, melancólico, já nos remonta para o simbolismo, tá? Eu cismava, embevecida na beleza natural das alterosas palmeiras que se curvaram gemebundas ao sopro do vento que gemia na costa. Nos faz lembrar o quê? O verso do nosso querido Gonçalves Dias, né? Em cismar sozinho à noite, mais prazer encontro eu lá. Minha terra tem palmeiras onde canta o sabiá. E o sol, dardejando seus raios multicores, pendia para o ocaso, para o pôr do sol, né? Em rápida carreira. Não sei que sensações desconhecidas me agitavam, não sei, mas sentia-me com disposições para o pranto. Veja aqui a paisagem se unindo, né, se mesclando ao estado de espírito do narrador. De repente, uns gritos lastimosos, uns soluços angustiados feriram meus ouvidos, e uma mulher correndo e em completo desalinho passou por diante de mim e, como uma sombra, desapareceu. Então, o estado de espírito da narradora também já nos remete para o da Joana, que é essa personagem que surge agora. É uma escrava que está fugindo do seu senhor, né, e também do feitor, que é o Antônio. E porque todos os personagens são nomeados, menos a narradora, né? Então, o feitor é o Antônio, que está correndo atrás da Joana. E essa senhora não nomeada, ela vai despistar esse feitor, né? Ela vai ver a senhora correndo e não vai dizer para ele, vai mandá-lo na direção oposta. E logo depois chega o filho dela procurando por ela. Então ela vai acolhê-los na sua casa. Eu bem conheci a gravidade do meu ato. Recebi em meu lar dois escravos foragidos e escravos talvez de algum poderoso senhor. Era expor-me à vindita da lei, mas em primeiro lugar o meu dever, e o meu dever era socorrer aqueles infelizes. Sim, a vindita da lei, lei que infelizmente ainda perdura, lei que garante ao forte o direito abusivo e execrando de oprimir o fraco. Mas deixar de prestar auxílio àqueles desgraçados, tão abandonados, tão perseguidos, que nem para a agonia derradeira, nem para transpor esse tremendo portal da eternidade tinham sossego ou tranquilidade? Não. Tomei com coragem a responsabilidade do meu ato. A humanidade me impunha esse santo dever. Nesse trecho, nós vemos a perspectiva cristã, humanista da narradora, né? E também vemos a denúncia social que ela faz em relação à legislação da época. Então é importante nós destacarmos esse trecho. E aí ela irá conversar com essa escrava na sua casa, né? E ela lhe diz assim: Então, minha senhora, não conhece o senhor Tavares do Cajuí? Não, tornei-lhe com convicção. Estou aqui apenas há 2 dias. Tudo me é estranho. Não o conheço. É bom que colha algumas informações dele. Gabriel Mas dará. Veja a sintaxe bastante portuguesa, né, que é utilizada nesse trecho. Gabriel, disse ela, não, eu mesma ainda posso falar. E começou. Minha mãe era africana, meu pai de raça índia, mas de cor fusca. Era livre, minha mãe era escrava. E daí ela vai narrar toda essa história, que é muito interessante, mas que é longa para nós colocarmos aqui no vídeo, tá? Leiam o texto na íntegra. Mas importa destacar aqui que a escritora Maria Firmina coloca o próprio sujeito escravizado para falar, e não a narradora que é branca, né, e que vê de outro ponto de vista, mas sim da pioneirismo, né, da protagonismo para a pessoa negra. E isso é muito importante destacar na nossa literatura, né?
eu mesma ainda posso falar, e daí ela vai dizendo. E também a miscigenação que ela coloca, né? Minha mãe era africana, meu pai de raça índia, já simbolizando como é o povo brasileiro. Então, já no final do conto, né, ela fica de cara com o senhor desses escravos. A Joana não resiste a contar sua história, acaba falecendo. E aí o senhor Tavares encara estupefato e lhe pergunta: "Que significam essas palavras, minha querida senhora? Não a compreendo." "Vai compreender", me retorqui, apresentando-lhe um volume de papéis subscritados e competentemente selados. Rasgou o subscrito, ou seja, o envelope, né? E leu-os. Nunca em sua vida tinha sofrido tão extraordinária contrariedade. "Sim, minha cara senhora", redargui-o, terminando a leitura. "O direito de propriedade conferido outrora por lei a nossos avós, hoje nada mais é que uma burla. A lei retrogradou. Hoje protege-se escandalosamente o escravo contra seu senhor. Hoje, qualquer indivíduo diz a um juiz de órfãos: em troca desta quantia, exijo a liberdade do escravo fulano, haja ou não a aprovação do seu senhor. Não acham isto interessante?" "Desculpe-me, senhor Tavares", disse-lhe. "Em conclusão, apresento-lhe um cadáver e um homem livre. Gabriel, ergue a fronte. Gabriel, és livre." O senhor Tavares cumprimentou e retrocedeu no seu fogoso alazão, sem dúvida alguma, mais furioso que um tigre. Assim termina o conto, e nós podemos destacar desse trecho o recurso narrativo interessante que ela utilizou, né, para nos mostrar ao leitor o que estava escrito no papel por meio da fala do senhor Tavares, né, que ele lê, e o que aconteceu, né, foi que ela comprou a liberdade do Gabriel. E também por meio dos advérbios como escandalosamente e outras palavras aqui desse trecho, nós vemos como a lei retrogradou, né? Nada mais é do que uma burla. Há a visão contrária também, tanto a visão escravocrata como a visão abolicionista estão presentes nesse trecho, né? A visão do senhor Tavares é a visão escravocrata. E aí não se deve confundir com a visão abolicionista que ela está defendendo no seu texto, não é? Então, gente, apesar de ser um texto muito, um vídeo muito breve, eu agradeço a paciência e a audiência de vocês. As fontes estão na descrição do vídeo e até o próximo. Tchau, tchau!